Seja bem-vindo à sexta edição do Poa Jazz Festival. Antes de iniciarmos nossa atividade, por favor, mantenha sua máscara e observe que não é permitido fumar nem consumir alimentos e bebidas dentro do espaço. Desligue o celular e outros aparelhos eletrônicos ou ative o modo silencioso. Registros fotográficos e de vídeos dependem da autorização dos artistas e convidados. Consulte nossa equipe sobre as permissões. Em caso de emergência, siga as placas sinalizadoras de saída. Lei de Incentivo à Cultura. Patrocínio Crau Embalagens e Fitesa. Apoio Bistec Supermercados e Agras. Realização Instituto Ling, Branco Produções, Fly Áudio, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Tenham todos uma ótima experiência. Thank you.
Boa noite. Obrigado pela presença de vocês. E grande prazer estar tocando aqui nessa terra de grandes músicos, né? E violonistas, especialmente, também. Então, e é uma alegria imensa estar tocando ao lado desses dois grandíssimos músicos com uma história tão linda na música brasileira, né? E são meus amigos, além de tudo. Então, Márcio Bahia na bateria. Rodrigo Vila, no contrabaixo. Tocamos Você Não Sabe Amar, de Dorival Caymmi, essa primeira. E agora vamos fazer um Geraldo Pereira. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Márcio Bahia. Tocamos, depois do som, Sem Compromisso, do Geraldo Pereira, Alegria de Viver, do grande Luiz Essa. Depois nós fizemos Radamés e Pelé, um grande gaúcho aqui, Radamés, em homenagem do Tom Jobim, aos dois ídolos deles, Radamés e Pelé. Aí tocamos agora do Edu Lobo, Casa Forte. Vamos fazer agora, deixa eu ver o tempo. Vamos fazer o Brigas Nunca Mais, do Tom Jobim.
Márcio Bahia, na bateria. Rodrigo Vila, no contrabaixo. Muito obrigado pela presença de vocês. E, se Deus quiser, até uma próxima vez.